Colugos, vocês conhecem este animal? O colugo é um mamífero arboricola escalador encontrado no Sudeste Asiático. Há somente duas espécies, cada uma delas em seu próprio gênero, as quais formam toda uma família. Embora sejam os mais capazes de todos os mamíferos escaladores, eles não podem voar de verdade, apenas planar. Eles também são conhecidos como cobegos ou lêmures voadores, embora não sejam lêmures e nem possam voar. O colugo é um mamífero de médio porte que se assemelha superficialmente aos lemíuri e mede entre 35 e 45 centímetros de comprimento. Tem patas longas, cauda curta e uma cabeça pequena, de orelhas arredondadas. Os olhos são relativamente grandes e dispostos na frente da cara, o que lhes permite visão binocular. Os colugos são animais noturnos e arbóreos que habitam a floresta tropical do sudeste asiático. Pouco se sabe a respeito dos seus hábitos de reprodução e comportamento. Estes animais são herbívoros e alimentam-se de frutos, folhas e seiva. Deixe o seu comentário, você conhecia esta espécie de animal? E nos vemos na próxima notícia.